Viva Senhor o São João e viva todos nós. Olha ela, que maravilha, que delícia. Boa noite para todos vocês. Tá começando o negócio tá ficando bom. Só alegria na Bahia, o resto nós corre atrás. É hoje que a giripoca vai piar, menino. Olha a família abençoada por Deus. Tá já começando a ficar bom.